No terminal Padre Pelágio, a viatura e os policiais militares garantem mais segurança para os usuários do transporte coletivo. Melhorou um pouco, não 100%, mas melhorou bastante. De acordo com a PM, a redução foi de 80% em ocorrências que mais acontecem em terminais. O furto de celulares, roubo de celular, ameaça, vias de fato. Tínhamos muito assédio sexual também, hoje reduziu drasticamente pela presença ostensiva da Polícia Militar. Essa área aqui do terminal Padre Pelágio é uma área de embarque e desembarque. Aqui antes existiam muitos camelôs. Os que não tinham permissão foram retirados daqui. Os que conseguiram permissão permanecem, como essa lanchonete aqui, por exemplo. A população e a Polícia Militar garantem que isso aumentou também a sensação de segurança. O nosso trabalho aqui, basicamente, além da permanência dos nossos policiais militares, ela é abordagem também a indivíduos com atitude suspeita. Nós realizamos o patrulhamento preventivo com viatura e a pé. E a presença da PM nos terminais restabeleceu a sensação de segurança, além da redução dos índices de criminalidade. Criado em abril desse ano, o batalhão de terminal leva policiais militares para esses locais 24 horas por dia. A população pode ser atendida de forma mais imediata e até mesmo fazer denúncias. Agora tem mais segurança, antigamente não tinha.